Olá, meus amigos, um dia de muita paz para todos nós. Hoje, exatamente 28 de fevereiro de 2022, e estamos nós reunidos para estudarmos a obra Revista Espírita. Será conduzido pelas nossas amigas Aramita e Carla. Hoje elas vão adentrar nós estamos no mês de maio de 1860, Variedades, a Biblioteca de Nova York. Vamos então juntos, nesse momento, elevar o nosso pensamento para agradecermos a Deus a essa oportunidade de estudo e de reflexão. E como é um trabalho espírita, essa terceira revelação, te solicitamos, amado Mestre, que nos inspire, que possa nos conduzir e que nós possamos ter o melhor entendimento das lições que iremos aprender essa noite. Graça te damos, Senhor. Biblioteca de Nova York. Lê-se no Courrier des Etats Unis um artigo. Um jornal de Nova York publica um fato bastante curioso, do qual certo número de pessoas já tinha conhecimento e sobre o qual, desde alguns dias, eram feitos comentários assaz divertidos, muito divertidos. Os espiritualistas veem nele um exemplo a mais das manifestações do outro mundo. As pessoas sensatas não vão procurar tão longe a explicação, reconhecendo claramente os sintomas característicos de uma alucinação. É também a opinião do próprio Dr. Cogswell, o herói da aventura. E essa parte que eu li já é o que está no Jornal dos Estados Unidos. Que, só lembrando novamente, mais uma correspondência que o Allan Kardec lê e vai fazer a apuração dos fatos. Então, vamos... os espiritualistas eram todos ligados, né, que acreditam na vida após a morte. Qualquer um que acredita na vida após a morte é um espiritualista. Mas ele está ligando mais isso com o espiritismo, que a gente vai saber depois. Então, contar para vocês o Jornal de Nova York e quem é o Dr. Cogswell. Ele é Joseph Green Cogswell, nasceu em 27 de setembro de 1786 e desencarnou em 26 de novembro de 1871. Então, quando se dá esse ocorrido, em 1860, ele já tinha 74 anos. E quem é ele, né? Ele conseguiu, com John Jacob Astor, que era o primeiro multimilionário dos Estados Unidos, uma doação para fazer uma biblioteca. E o John Jacob Astor, ele faleceu e deixou o filho encarregado. E o filho fez uma doação de $400 mil, né, para fundar a biblioteca. E aí, o senhor Cogswell, que ele era um bibliógrafo e educador inovador, ele fundou uma escola e foi o primeiro bibliotecário da biblioteca do Astor. E ele mesmo, com esses $400 mil, ele era uma biblioteca, era um prédio público de 3 andares, de 3 pisos, e ele comprou pessoalmente grande parte da coleção inicial da biblioteca. Então, daí ele tinha o maior cuidado e ele tinha franca entrada na biblioteca, porque ele que foi organizando tudo lá. Então, vamos prosseguindo. O Dr. Cogswell é o bibliotecário-chefe da Astor Library, que é a livraria do Astor. O devotamento que se permite ao acabamento de um catálogo completo da biblioteca muitas vezes o leva a consagrar esse trabalho às horas que deveria destinar ao sono, ou seja, ele trabalha de noite. É assim que tem oportunidade de visitar sozinho, à noite, as salas onde tantos volumes se acham arrumados nas estantes. Há cerca de 15 dias, pelas 11 horas da noite, ele passava, com o castiçal na mão, diante de um dos recantos cheios de livros, quando, para sua grande surpresa, percebeu um homem bem posto que parecia examinar com cuidado os títulos dos volumes. A princípio, imaginando que se tratasse de um ladrão, recuou e observou atentamente o desconhecido, Sua surpresa tornou-se ainda mais viva quando reconheceu no visitante noturno o Dr. X, que tinha vivido na vizinhança de Lafayette Place, mas que estava morto e enterrado havia 6 meses. Pausa poética. Então ele viu um espírito que ele sabia que tinha morrido. O Dr. Cogswell não acredita muito em aparições e as teme menos ainda. Não obstante, resolveu tratar o fantasma com atenção e, levantando a voz, disse-lhe: Doutor, como se explica que em vida, provavelmente, jamais tenhais vindo a esta biblioteca e agora visitais depois de morto? Perturbado em sua contemplação, o fantasma olhou o bibliotecário ternamente e desapareceu sem responder. Singular alucinação, disse o Sr. Cogswell de si para si. Sem dúvida, terei comido algo indigesto no jantar. Nunca mais ia catalogar livros à noite. Eu ia correr. Presta atenção, a penumbra, porque ele está com castiçal, não tem luz elétrica, gente. Retornou ao trabalho, depois foi deitar-se e dormiu tranquilamente. No dia seguinte, à mesma hora, teve vontade de visitar a biblioteca. No mesmo local da véspera, encontrou o mesmo fantasma, dirigiu-lhe as mesmas palavras e obteve o mesmo resultado. Eis uma coisa curiosa, pensou ele. É preciso que eu volte amanhã. Antes de voltar, porém, o Dr. Cogswell examinou as estantes que pareciam interessar vivamente ao fantasma e, por uma singular coincidência, reconheceu que estavam repletas de obras antigas e modernas de necromancia. Necromancia é a suposta previsão do futuro através da comunicação com espíritos dos mortos. No dia seguinte, ao encontrar pela terceira vez o doutor morto, variou a pergunta e lhe disse: É a terceira vez que vos encontro, doutor. Dizei-me se algum desses livros perturba vosso repouso, a fim de que eu o mande retirar da coleção. O fantasma não respondeu desta, como das outras vezes, mas desapareceu definitivamente. E o perseverante bibliotecário pôde voltar à mesma hora e ao mesmo lugar, noites seguidas sem encontrá-lo. Entretanto, aconselhado por amigos, aos quais havia contado a história, e pelos médicos a quem consultou, decidiu repousar um pouco e fazer uma viagem de algumas semanas até Charleston, antes de retomar a tarefa longa e paciente que se havia imposto. E sua fadiga, sem dúvida, havia causado a alucinação que acabamos de narrar. Ou seja, ninguém acreditou que ele viu nada. Não, ele achou que era uma alucinação, e porque o que eu falei para vocês. Em 1860, o Dr. Cogswell tinha 74 anos. E ele trabalhava dia e noite catalogando essa biblioteca. Então diz assim, não, ele está exausto, né? Coitadinho. Agora o Kardec vai comentar. Observação. Sobre o artigo, faremos uma primeira observação. É a falta de cerimônia com que os negadores dos espíritos se atribuem o monopólio do bom senso. Os espiritualistas, diz o autor, veem no fato um exemplo a mais das manifestações do outro mundo. As pessoas sensatas não vão procurar tão longe a explicação, reconhecendo claramente os sintomas de uma alucinação. Kardec abre aqui uma aspas e usa o parágrafo lá do artigo para dizer: de acordo com esse autor, somente são sensatas as pessoas que pensam como ele. As demais não têm senso comum, mesmo que fossem doutores, e o espiritismo os conta aos milhares. Estranha modéstia, na verdade, a que tem por máxima: ninguém tem razão, exceto nós e nossos amigos. Então Kardec dá uma boa chamada aqui, porque ele fala que quem é sensato é quem pensa como ele, que está escrevendo o artigo, né? E que ele acha que procurar em almas de outro mundo, né, em coisas de outro mundo, é procurar tão longe. E é melhor dizer que ele está alucinando do que o óbvio, né? E para ele isso é melhor. Ainda estamos para ter uma definição clara e precisa, uma explicação fisiológica da alucinação. Mas em falta de explicação, há um sentido ligado a esta palavra. No pensamento dos que a empregam, significa ilusão. Ora, quem diz ilusão, diz ausência de realidade. Segundo eles, é uma imagem puramente fantástica, produzida pela imaginação, sob o império de uma superexcitação cerebral. Não negamos que assim possa ser em certos casos. A questão é saber se todos os fatos do mesmo gênero estão em condições idênticas. Examinando o que foi relatado acima, parece que o Dr. Cogswell estava perfeitamente calmo, como ele próprio declara, e que nenhuma causa fisiológica ou moral teria vindo perturbar-lhe o cérebro. Ou seja, ele está fazendo aqui uma comparação, né, dizendo assim que pode ser alucinação, em alguns casos pode ser, mas será que todos os casos são alucinação? Vamos ver, aí ele está analisando, o Dr. Cogswell estava a condição física dele, ele estava tranquilo, não saiu correndo, assustado, espavorido, nem ficou assustado, no outro dia ele voltou, então ele está fazendo essa racionalização da situação. E é interessante entender que é assim, não é porque os outros não estão vendo, que só eu estou vendo, que eu esteja alucinando. Alucinar quer dizer ver o que não existe. Então, é isso que ele está dizendo. Ele está fazendo assim, alucinação existe? Existe. Tem gente que alucina, alucina. Precisa ter uma superexcitação no cérebro? Precisa. Né? Mas você... Qual é a diferença, e tem estudos que falam sobre isso, qual é a diferença entre um médium e uma pessoa que está alucinando? Porque quando você conversa com um médium, a fala dele é coerente. A fala, geralmente, de alguém que está alucinando não tem coerência. Ele fala sem coerência e, às vezes, muda o discurso, cada vez é uma coisa. E a pessoa que é médium, ela mantém o mesmo discurso, a mesma coisa, e ela não se perturba. É igual, já fizeram estudos, isso eu li, de pessoas que em transe, né? Em transe mediúnico. E aí fizeram com compósitron, aquela tomografia que é portátil, né? E as ondas cerebrais do médium em transe, ela não muda, não fica invariável como fica de uma pessoa que realmente está alucinando, que realmente está em surto ou em alguma coisa desse tipo. É isso. Por outro lado, mesmo admitindo nele uma ilusão momentânea, restaria ainda explicar como essa ilusão se produziu vários dias seguidos, à mesma hora e com as mesmas circunstâncias. Isso não é o caráter da alucinação propriamente dita. Se uma causa material desconhecida impressionou seu cérebro no primeiro dia, é evidente que essa causa cessou ao cabo de alguns instantes, quando o fantasma desapareceu. Como então ela se reproduziu identicamente 3 dias seguidos, com 24 horas de intervalo? É lamentável que o autor do artigo tenha negligenciado de fazê-lo, porquanto deve, sem dúvida, ter excelentes razões, visto pertencer ao grupo das pessoas sensatas. É uma ironia, né? Já usa de ironia aqui. Contudo, reconhecemos que no fato acima mencionado, não há nenhuma prova positiva da realidade e que, a rigor, poder-se admitir que a mesma aberração dos sentidos tenha podido repetir-se. Mas dá-se-á o mesmo quando as aparições são acompanhadas de circunstâncias, de certo modo, materiais? Por exemplo, quando pessoas, não em sonho, mas perfeitamente despertas, veem parentes ou amigos ausentes, nos quais absolutamente não pensavam, aparecer-lhes no momento da morte, que vem anunciar, pode-se dizer que seja um efeito da imaginação? Então ele está fazendo essa aqui, que apesar de toda essa contraposição que ele fez, podia ser realmente uma alucinação, né? Podia, que o rapaz aqui que era super sensato não avaliou, mas nesse caso não tem provas materiais. E quando tem provas materiais, o que dizer? É legal que assim, se fosse qualquer outra pessoa, dizeria não, ele viu um espírito, não está vendo? 3 dias seguidos, a mesma hora, a mesma pessoa, ele estava calmo, no outro dia ele voltou. E mesmo assim o Kardec diz, contudo, reconhecemos, não há nenhuma prova positiva da realidade. E ele... É ele falando a história, né? Não deixou nada, nada. Como diz a tia, vai que ele está caducando mesmo, né? Então, assim, é legal essa sensatez dele, que ele diz assim, ainda assim ele pode estar certo, mas olha, tem outros casos, aí ele vai dando os exemplos e interrogando. Se o fato da morte não fosse real, haveria incontestavelmente ilusão. Mas quando o acontecimento vem confirmar a previsão e o caso é muito frequente, como não admitir outra coisa senão simples fantasmagoria? Fantasmagoria é a arte de fazer aparecer fantasmas. Então ele tá dizendo aqui que muitas pessoas têm esse caso de que alguém vai morrer e ouve alguém bater na porta, ou sei lá, apagar uma vela e dizer alguma coisa que tinha combinado, olha, quando eu morrer eu vou passar lá na tua casa, só pra lá. E aí tem muitas histórias dessa, né? Até a gente conhece até hoje histórias desse tipo, né? Meu sogro conta que um amigo morreu e na hora que ele morreu, bateram na porta do quarto dele, ele ficou assim, tocou o telefone, alguém avisando, aí ele disse, meu Deus, eu sabia que era alguma coisa. Então, sempre tem até hoje essas histórias de aviso de parente, de amigo, de pessoa que está distante para avisar. Ainda que o fato fosse único ou mesmo raro, poder-se-ia crer num jogo do acaso. Mas, como dissemos, os exemplos são inumeráveis e perfeitamente provados. Que os alucinacionistas se disponham a nos dar uma explicação categórica e então veremos se suas razões são mais probantes que as nossas. Gostaríamos, sobretudo, que nos provassem a impossibilidade material que a alma, principalmente eles que se julgam sensatos por excelência e admitem que temos uma alma que sobrevive ao corpo, que nos provassem, dizíamos, que essa alma, que deve estar em toda parte, não possa estar à nossa volta, ver-nos, ouvir-nos e, desde então, comunicar-se conosco. Então, ele fala isso aqui porque ele fala que essas pessoas eram espiritualistas, então elas acreditam na existência da alma. E aí ele está perguntando, se acredita na existência da alma, por que ela não pode estar aqui? Me prova que ela não pode estar aqui ao nosso lado e fazer tudo o que quer. E não pode se comunicar. A noiva traída. Segunda história. O fato seguinte foi narrado pela Gazeta de Teatro de Milão, de 14 de março de 1860. Então, aqui, um jornal dos Estados Unidos, agora um da Itália. Então, já vê duas línguas diferentes, será jornais diferentes. Eu acho que tudo que se referia a espiritualismo, Kardec buscava. Você vê que ele não tentou ter o domínio, né? Só daqui serve, só daqui tá certo. Não, ele saiu buscando em tudo que tinha, em todos os lugares, até na América do Norte. E o mais interessante, voltando uma coisa que a tia falou, que é assim, o trabalho do Cristo não é um trabalho de uma só pessoa, é um conjunto de pessoas. Então, o que o Kardec tinha? Ele tinha os membros da sociedade que eram correspondentes. Então, o Morreri, na cidade dele. Então, ele tinha gente na Itália, tinha gente, um juiz que escrevia com ele lá dos Estados Unidos. Então, quando saíam essas notícias, eles enviavam para ele. Porque ele não tinha condições nem financeiras e nem tinha lá toda hora. Eu vou lá na banca comprar o Jornal de Milão, o Jornal dos Estados Unidos, o Jornal... E não tinha também. Pois é, o Jornal da Holanda, o Jornal da Alemanha, que a gente já viu aqui. Então, os correspondentes assinantes era que faziam isso para ele. Então, olha como era uma coisa, um trabalho de equipe mesmo. Vamos ao fato. Um rapaz amava perdidamente uma jovem que o retribuía e com a qual ia casar-se, quando, cedendo a um lamentável arrastamento, abandonou a noiva por uma mulher indigna de verdadeiro amor. Ah, amava, olha só, que amava perdidamente, pero não muito. Perdeu. A infeliz abandonada roga, chora, mas tudo é inútil. Seu volúvel amante permanece surdo a seus lamentos. Então, desesperada, penetra na casa dele, onde, em sua presença, expira em consequência do veneno que havia tomado. Tanto fogo na terra, meu Deus do céu. Não façam isso, não sigam, não vale a pena. Não. À vista do cadáver daquela cuja morte acabara de causar, uma terrível reação nele se opera, e, por sua vez, quer também pôr termo à vida. Porque, em verdade, esse movimento de suicídio, é por isso que a gente diz, sabe, gente, suicídio, cada caso é um caso. Porque esse ato dela foi de extrema perversidade. Para deixar a culpa mesmo. Para deixar a culpa. Ela tomou o veneno e correu para dar os últimos suspiros na frente dele. Então, já que ela não podia matá-lo, ela se mata para poder atingi-lo. Então, olha o nível de loucura que um ser humano chega. Né? Se mata para provocar culpa nos demais. Isso acontece muito. Então, por isso que todo caso de suicídio é avaliado a intenção. Um pai desesperado, desempregado, agoniado, com um monte de filho passando fome, e ele, no momento de loucura, se joga na ponte... Com certeza, a responsabilidade, o peso desse suicídio vai ser bem diferente dessa daqui. Por pura vaidade, orgulho e apego. Poxa, o cidadão já chegou com ela e já disse, não quero mais, você vai chorar por um homem desse? Que te trocou por outro? Ela foi perversa, né, também. É. Perversidade, né? Então, é aquilo que a gente diz, é preferível você ser a vítima do que você ser o algoz. Toca o barco. A gente para comentar, porque isso acontece, gente, e muito. E o tempo cura tudo, né? Pessoa, tanto fofo no mundo, como diz a tia. Tanto fofo no mundo. E depois que a gente descobre que é melhor ser fofa, livre, desimpedida, aí você não quer mais... Fofo nenhum. Fofo nenhum na sua vida, né? Depois que aprende a dirigir, então, tem seu carrinho, tem seu salário... Voltemos ao fato. À vista do cadáver daquela cuja morte acabara de causar, uma terrível reação nele se opera e, por sua vez, quer também pôr termo à vida. Entretanto, sobrevive. Sua consciência, porém, sempre lhe reprovava o crime. Desde o momento fatal, diariamente, à hora do jantar, via a porta do quarto abrir-se e a noiva aparecer-lhe sob o aspecto de um esqueleto ameaçador. Por mais procurasse distrair-se, mudar de hábitos, viajar, cercar-se de companhias alegres, parar o relógio, nada conseguia. Onde quer que estivesse, à hora certa, o espectro sempre se apresentava. Em pouco tempo, emagreceu e sua saúde alterou-se, a ponto de os facultativos, os médicos, desanimarem de salvá-lo. Um médico amigo seu, estudando-o a sério, depois de inutilmente haver experimentado diversos remédios, teve a seguinte ideia. Na esperança de demonstrar-lhe que ele era vítima de uma ilusão, procurou um esqueleto verdadeiro e mandou depositar no quarto vizinho. Depois, tendo convidado o amigo para jantar, ao soarem as 4 horas, que era a hora da visão, fez vir o esqueleto por meio de polias, dispostas para este fim. O médico pensava triunfar, mas seu amigo, tomado de súbito terror, exclamou: Ai de mim! Já não basta um, agora são dois! E caiu morto, como se fulminado. Gente, o médico matou o homem. Cada gente maluca de boa intenção. Comentário de Kardec. Vamos para as observações. Olha, é algo assim bem inusitado, né? Dá para vender bastante. Vamos ver o que o professor vai comentar, né? Esse lá da Gazeta de Teatro, hein? É, gente, isso é italiano, né? É, não é piada de Milão. É. Eu imagino o correspondente. Olha essa, Kardec. Vamos lá. Observação. Ao ler o relato que publicamos e dando crédito ao jornal italiano de onde o extraímos, os alucinacionistas terão argumentos de sobra. Porque poderão dizer, e com razão, que havia uma causa evidente de superexcitação cerebral, que pôde produzir uma ilusão naquele espírito vivamente impressionado. Então, voltando no outro caso, o outro caso parecia não haver uma superexcitação. Nesse, claramente havia, né? Então, vamos lá. E ele ficou com a culpa mesmo, né? Sua consciência sempre lhe reprovava do crime. Nada prova, com efeito, a realidade da aparição, que poderia ser atribuída a um cérebro enfraquecido por um violento abalo. Para nós, que conhecemos tantos fatos análogos, indubitáveis, dizemos que ela é possível. E, em todo caso, o conhecimento aprofundado do Espiritismo teria dado ao médico um meio mais eficaz de curar seu amigo. O meio teria sido evocar a jovem em outras horas e com ela conversar, seja diretamente, seja com o auxílio de um médium. Perguntar-lhe o que deveria fazer para lhe ser agradável e obter seu perdão. Pedir intercessão do anjo da guarda junto a ela para aplacá-la. E afinal, visto que ela amava o rapaz, seguramente haveria de esquecer-lhe os erros, se nele tivesse reconhecido um arrependimento e um pesar sinceros, em vez de simples terror, que talvez fosse o sentimento dominante nele. Teria deixado de mostrar-se sob uma forma horrível para assumir a forma graciosa que tinha em vida, ou então cessaria de aparecer. Então aqui, se o médico tivesse o conhecimento do Espiritismo, era esse meio mais eficaz que ele ia tomar, né? Uhum. Talvez lhe tivesse dito boas palavras, que lhe haveriam de restabelecer a calma de espírito. A certeza de que jamais estariam separados, de que ela velava ao seu lado e de que um dia estariam reunidos, ter-lhe-ia proporcionado coragem e resignação. É um resultado que muitas vezes temos podido constatar. Ele não está dizendo que o rapaz via ou que não via, mas, como tantos casos análogos que eles já avaliaram e que teve certezas indubitáveis, poderia ser esse o caminho, né? E se não fosse uma evocação através de um médium, podia tirar as dúvidas e ver o que a pessoa queria. Um tratamento para a alucinação dele, né? Os espíritos que aparecem espontaneamente sempre têm um motivo. O melhor, no caso, é perguntar-lhes que desejam. Se estão sofrendo, devemos orar por eles e fazer o que lhes possa ser agradável. Se a aparição tem um caráter permanente e de obsessão, cessa quase sempre quando o espírito fica satisfeito. Se o espírito que se manifesta com obstinação, seja à vista, seja por meios perturbadores que não poderiam ser tomados por uma ilusão, é mal. Ou seja, se bate, se quebra, se perturba à noite, se joga as roupas para fora do guarda-roupa, se revira o armário, né? E se age com malevolência, geralmente é mais tenaz, o que não impede que sejamos mais perseverantes, sobretudo pela prece sincera feita em sua intenção. Aí a gente volta para aquele caso do Castelnaudary, que ele aparecia... ainda empedernido, né, com muita raiva, com um punhal, sujo de sangue. Quebrando. E quando Allan Kardec começa a orar por ele, já aparece sem o punhal e sem a roupa suja de sangue. Em uma semana de orações. Ele Não, primeira semana, e ele já deu a primeira comunicação na casa, dos outros participantes, e depois de um mês ele apareceu na sociedade. Então, uma semana de orações, e aí ele diz, perguntar-lhe o que deveria fazer para lhe ser agradável. Mas é preciso estarmos realmente convencidos de que não há para isso nem palavras sacramentais, nem fórmulas cabalísticas, nem exorcismo que tenham menor influência. Quanto piores, mais se riem do pavor que inspiram e da importância ligada à sua presença. Então, aqueles... Como a gente fala? Aqueles rituais de jogar água... de abençoar um crucifixo, colocar na testa, as preces decoradas, não é isso que resolve. Água é benta. Conduta moral e intenção verdadeira, né? Água benta, fórmulas cabalísticas, ou seja, fórmulas misteriosas e secretas, nada disso dá jeito. Então, para essas fórmulas, quanto piores, mais se riem do pavor que inspiram e da importância ligada à sua presença. Porque os espíritos acabam rindo realmente, né? Eles sabem que isso não faz absolutamente nenhuma diferença. Divertem-se ao serem chamados diabos ou demônios, razão porque se tomam gravemente os nomes de Asmodeu, Astarote, Lúcifer e outras qualificações infernais, redobrando de malícias, ao passo que se retiram, quando veem que perdem tempo com gente que não se deixa enganar e que se limita a rogar para eles a misericórdia divina. Então, mais que tudo, a intenção verdadeira, a disposição moral, né? Esses nomes, Asmodeu, Astarote e Lúcifer, são nomes de demônios que eram conhecidos desde 1818, que os demônios têm nomes. Então, o Asmodeu é um príncipe do inferno e é associado ao rei de Sodoma. Então, ele é o demônio da luxúria e ele também é um ex-serafim. O Astarote, ou Astarô, na demologia cristã, é o grão-duque do inferno. Ele faz a trindade infernal com Beuzebú e Lúcifer. E o Astarote é o demônio do Ocidente. E o Lúcifer é o demônio do Oriente. Isso tudo numa mitologia, né? É. Isso tudo é uma obra escrita por Jacques Auguste Simon Collin, que escreveu o Dicionário Infernal, que foi publicado em 1818 e que traz descrições e desenhos de 69 demônios. E ele vai associando cada demônio, né? Os 7 líderes do inferno, nesse livro, são associados, cada um, a um pecado capital. Não, a Cecília está fazendo uma pergunta. Desculpa, Cecília, como é a pergunta? Essas pessoas que veem, têm essa visão, como muitas que foram relatadas aí, se elas são, tem que ser necessariamente médium. Lembra que nós já estudamos. O que caracteriza um médium vidente? Ele vê constantemente. Então, o fato de você ver um espírito, e diversos. O fato de você ver um espírito, isso é uma aparição. Mas isso não te caracteriza de um médium vidente. No processo da esquizofrenia, a criatura vê personagens, vê pessoas, mas, em verdade, ele cria. E sempre são as mesmas. No caso do médium vidente, ele tem um contato com o mundo espiritual. Ele vê vários espíritos. Não é algo isolado, entendeu? Então, se é isolado e é um espírito, então isso é uma aparição. Tá bom? Vamos agora para o conceito que eu acho interessante, da palavra diabo, Satanás e demônio. É muito bom nós entendermos a origem dessas e a etimologia dessas palavras, porque nós sabemos que essa crença demoníaca, ela surgiu na Idade Média para que pudesse construir, criar temor, medo no coração, no sentimento dos adeptos. Então, nesse processo de tradução, então você imagina que o Antigo Testamento ele está em hebraico. Os originais, né, que são copiados, está em hebraico. O Novo Testamento, nós não podemos dizer que foi escrito em hebraico, até porque hebraico era um idioma, era uma língua litúrgica, se assim eu posso falar, porque era falado só dentro das sinagogas, então não eram todas as pessoas que tinham o conhecimento do hebraico, isso era para os doutores da lei. Paulo de Tarso era um doutor da lei, ele sabia muito bem falar o hebraico, mas ali no cotidiano eles falavam o aramaico. E a língua comercial era o grego. E os romanos, eles falavam o latim. Então, a gente percebe que quando Levi fazia as suas anotações, e a gente subentende, para que todos pudessem entender, para que todos pudessem compreender, ele escrevia em quê? Em grego? Óbvio que não. Em aramaico, porque todas aquelas pessoas entendiam. Mas para que o grego era o idioma comercial. Então, com certeza chegou o momento que isso foi traduzido por grego. Com certeza. Em algum momento por latim. Então, nós não sabemos se quem traduziu para o latim se pegou do grego ou se pegou do aramaico. Não sabemos. E quando então Lutero fez a tradução para o alemão, nós também não sabemos se ele pegou do grego ou se ele já pegou da Vulgata Latina, que já era uma tradução. E dentro desses processos das traduções houveram as adaptações. Então a gente vai ver o conceito da palavra diabo, da palavra demônio e da palavra Satanás, que são de origem diferente. Vamos lá, só para a gente entender? Satanás, origem e etimologia. Satanás ou Satã, do hebraico Satã, é o adversário, né? Então, olha só que interessante. Então, Satanás, a origem é hebraica e quer dizer que é o quê? Adversário. Daqui, querida. É o termo originário das religiões abraânicas do Mediterrâneo, geralmente aplicado à personificação do mal. Exatamente. Então, quando você se depara no Antigo Testamento com o Satanás, quer dizer que é o adversário. E aí, o que mais, Aramita? Vamos lá? Aqui, a palavra diabo vem do grego diabolos, que por sua vez tem a origem em diabelém. A ideia é literalmente oposta à de integridade. O diabo é, etimologicamente, o que cinge, o que separa, o que atira para longe, rasga, condena. Ou seja, tem um diabo entre nós. Uma separação. Essa origem bem direitinha. Vocês estão vendo as origens diferentes? Conceitos diferentes? Então, quem criou rabo, chifre, olhos vermelhos, aquela forma assim, horrenda, foi na Idade Média. Nenhum momento aí a palavra demônio, Satanás, o diabo está falando de um ser, de uma personificação, mas sim de um comportamento. Demônio ou demônio, esse aqui fala que também é da crença grega, espírito sobrenatural que apresentava uma natureza entre o mortal e o divino, frequentemente inspirando ou aconselhando humanos. O demônio, que é o daimon, né? Referindo-se a gênio que inspirava os indivíduos, tanto para o bem como para o mal. Que é o que a gente, quando estuda um pouquinho de Sócrates, aí ele vai dizer, meu daimon. Que quer dizer espíritos. Foi bom? Cada um tem o seu daimon. Mas aqui, voltando para a revista, só para dizer que como isso aqui a gente está estudando uma etimologia, mas na crença popular, ser um Asmodeu, um Astarote, Lúcifer, tudo isso era coisa ruim, era o capeta, né? Então, assim, eles mais riam e se davam esse nome, quando não tem uma transformação moral mesmo, né? Eles não achavam ruim, eles gostavam de ser chamado, podiam chamar eles de demônios. Mas até hoje é assim, espíritos que se divertem. se divertem e fazem essas apresentações, se apresentam desta forma. Do jeito que a mitologia... Do jeito que a igreja na Idade Média construiu. E que está na nossa mente até hoje. Porque não é uma criação mitológica, é uma criação religiosa. Foi na Idade Média. Rabo, chifre, olhos vermelhos. Nós sabemos que foi um processo de muito temor para justamente iniciar a venda das indulgências. E assim finalizamos o estudo de hoje, nessa segunda narrativa. E agradecemos ao Senhor Jesus e aos amigos espirituais pela inspiração e oportunidade de trabalho. E até nosso próximo estudo, se Deus assim permitir. O trabalho do Cristo, ele é sempre coletivo, ele não é individual, não está centralizado sobre a cabeça de um. Somos o EOS, esse grupo que Jesus foi construindo ao longo dos anos. E estamos nós aqui estudando e tendo a alegria de poder compartilhar com todos vocês.